Solo. Tá. Só bate a foto. Tá. Beijo, mãe. Tchau. Daqui a pouco eu ligo. Quando eu pegar com ela, eu ligo. Tainá chegando na Itália. Tchau, mãe. Tchau. Olha, a Tainá tá lá dentro. Olha a cabeça dela. Nossa, dá pra ver a Tainá lá dentro. Aqui é melhor. Olha, agora dá pra ver até as bochechas.